Jogo, concentração. A importância que tem o jogo hoje. Estamos dentro de casa, rapaziada. Tem que se pôr dentro de casa, a gente já sabe como é que é. Entendeu? Vamos lá. Rapaziada, a gente sabe que aqui tem sido a nossa força, aqui tem sido a nossa fortaleza, rapaziada. Então aqui, a gente já sabe o que tem que fazer, já sabe a receita. É imposição, os caras não podem querer mais que a gente, rapaziada. Não pode. Todo mundo aqui sabe a importância do jogo. A gente tem que estar aqui pra frente, só jogo decisivo, caralho. A gente já sabe o nosso objetivo. É 7 vitórias? Começa hoje, caralho! Hoje é mais uma vitória! Vamos pra frente, vamos conquistar a bola! O motor! Oh!
cara, acho que a Ponte Preta é isso aí, né? É raça, dedicação. O grupo tá todo mundo de parabéns. A gente treina, né? A gente se esforça no treino pra isso aqui, ó, pra gente mostrar o resultado. E quem trabalha, né, o resultado chega. E a equipe tá toda de parabéns e vamos pra mais agora. Depois de um tempo parado aí, passa todo um filme na cabeça, né, cara? Você ter a chance de estar defendendo as coisas da Ponte, um time de muita tradição. E tive quase a oportunidade de fazer o gol, mas o importante ali foi que a vitória veio sofrida na raça com a minha Ponte. Graças a Deus, mais 3 pontos, bora que tem mais. Então, feliz demais pelo meu primeiro gol na Ponte Preta, primeiro gol na minha carreira também. Foi uma jogada que a gente trabalhou bastante durante a semana, e principalmente ontem, a gente treinou bastante, ficou bastante tempo treinando. E feliz demais pelo gol, poder ajudar a Ponte Preta, que seja o primeiro de muitos aqui pela Ponte Preta, e que a gente possa fazer uma semana agora, semana que vem, uma boa semana para ir lá em Minas Gerais, fazer um grande jogo contra o Cruzeiro, se Deus quer sair com a vitória, um resultado positivo. Parabéns, cara. O jogo, sabia que era um jogo difícil, né? O time dos caras é organizado. Eu acho que premiou a equipe que tentou a vitória mesmo. Acho que vocês não desistiram, te encorajamos. Pô, 2-1 no segundo tempo, fomos buscar, né? Mas vamos fazer uma semana, cara, fera. Chegou a hora também da gente buscar coisas boas lá fora. Vamos buscar. Não, valeu, só agradecer a Deus, né, pela vitória. Sim, acho que quando a gente faz as coisas certas, trabalha, se dedica, é isso aí, mano. Deus abençoe. Todo mundo!